gente, me encontro aqui no Teatro Bradesco, aqui em Belo Horizonte. Hoje eu vou falar 10 anos da Árvore da Vida, que é um espetáculo O Outro Lado, que é o Marco Antônio Lage, ele que é diretor de comunicação da nossa Fiat, tem um carinho especial. A Árvore da Vida é um projeto genial. Eu hoje estive estudando o projeto, independente do que você já tem me soprado durante essa trajetória sua na Fiat. Mas 10 anos que você, o nosso Bellini, que nós vamos falar daqui a pouco também, nosso presidente, embalo com muito carinho. É um projeto que passa em Betim e eu queria que você situasse o meu telespectador exatamente do que vem a ser essa sombra para muitos beneficiados, salvo engano, 21 mil, eu não sei quantos são no último ano, mas é uma trajetória muito bacana e mais um abraço da Fiat, um grande abraço. E em outra atividade que não a cultura, que não o esporte, que nem Minas Gerais. Estou falando bonito hoje, não estou? Você está demais hoje. Mas olha, muito orgulho para todos nós, porque é uma conquista do desenvolvimento humano, das pessoas. O Árvore da Vida é um projeto social que começou há 10 anos, como você disse, que estabeleceu um encontro, uma parceria da Fiat com a comunidade vizinha, sobretudo do bairro Jardim Teresópolis, com mais de 30 mil pessoas, e que uma comunidade que vive todos os problemas que vivem a periferia dos grandes centros urbanos, com falta de saneamento, falta de educação, ausência dos serviços públicos, saúde, violência, sobretudo. E há 10 anos começou-se um projeto de educação, geração de trabalho e renda para aquela comunidade, desenvolvimento humano de uma maneira geral, 21 mil pessoas já passaram. Isso através do projeto, né? Sempre através do projeto, envolvendo a comunidade. Tá, agora esse projeto situa no nosso telespectador, ele passa por cursos, oficinas, é por aí? Exatamente, é serviço de arte e educação, geração de trabalho e renda, capacitação profissional e não esportes. Só para crianças? Criança e seus familiares. Familiares, ok. Então é transversal para toda a família. Isso transformou a comunidade 10 anos depois. Todos os indicadores negativos tiveram melhoras substanciais. Violência, educação, saúde, serviços públicos, todos melhoraram. Então, demonstrando que a participação das empresas, as empresas podem ir além e influenciar. Grande exemplo, né? É um exemplo. Influenciar positivamente no seu território, né? Tá. Eu tenho aqui uma larga ficha aqui que até a Marcela preparou, preparou. Mas que é exatamente um reconhecimento não só local, regional, mas um reconhecimento hoje internacional desse trabalho. Sim, a própria ONU já reconheceu como um dos 50 melhores trabalhos sociais do Brasil e da América Latina. Então, portanto, o principal reconhecimento, Paulo, é o retorno das pessoas, a vontade e como as pessoas abraçam os programas, como a comunidade abraça o programa, abraça a oportunidade para se desenvolver, para crescer e ajustar as suas famílias. Tá. Mais uma indagação para situar o telespectador. O que acontece aqui hoje? Hoje é o outro lado. Hoje é o outro lado. Tem um grupo aqui que é pouco conhecido, mas que tem a ver com a minha querida Barbacena e com a família Bertola, que eu bem conheço de perto. Que história que é essa, o outro lado? Entre os vários programas do Árvore da Vida, o de arte e educação, tem a escola de percussão e a escola de canto, não é? De música. E o coral Árvore da Vida já passou por ele mais de 4 mil crianças e adolescentes. Há 4 anos precisamente, nos 35 anos da Fiat, um grupo cantou com o André Bocelli em Praça Pública, emocionando milhares de pessoas aqui. Então, esse programa, esses meninos, é a melhor forma de demonstrar como é possível, como a transformação humana, ela chega com a força das próprias pessoas. E eles vêm cantar aqui hoje, prepararam, junto contando com o Ponto de Partida, um grande musical, um belo musical, emocionante, contando a história do Jardim Teresópolis, como que aquela comunidade surgiu no entorno da Fiat e como ela se desenvolveu e tem se desenvolvido positivamente nesses últimos 10 anos. Ô Marco, vai ser motivo para outra entrevista, mas por alto aqui, eu recebi um livro seu hoje, não abri, confesso, que é o Contexto Organizacional E tem um capítulo que é da nossa, me ajuda aqui, da Marlene. Marlene Macchiori.
E nela tem um capítulo especial exatamente a um trabalho feito na comunicação da Fiat com você. É, exatamente. Uhum. É o conceito da comunicação IN, que é integrada, é integral e indutora. Aquela comunicação onde ela também, ela não só é reativa, mas ela contribui com a empresa para que a empresa tenha atitudes, não é? E que sobretudo de relacionamento com a sociedade na qual ela está inserida. Então, são experiências da comunicação da Fiat, dirigida por nós nesses últimos 20 anos, contada neste livro aí, com a ajuda da Malene Macchiori. Nós conhecemos o trabalho, nós operários da imprensa, vai receber seus amigos aí. Obrigado, Paulo. Coisa bonita hoje, espetáculo. Parabéns. Obrigado. Eu sei que é do coração seu, do Bellini, esse projeto. Parabéns. Obrigado, aí. Obrigado pelo apoio. Coração aí, em nome da BH News, da Band News, né? E da Band aqui também. Obrigado, até mais. Obrigado. Prefeito, o que é esse projeto, que sombra que esse projeto trouxe para Betim? É dignidade, sem dúvida nenhuma. Temos que agradecer muito à Fiat Automóveis por esse projeto. Justamente dentro da região que a gente mais precisa, que é o Teresópolis. Hoje a autoestima dos jovens é muito grande, porque é um lugar realmente que a Fiat, quando chegou, houve uma invasão muito grande, mas hoje a Fiat está retribuindo a parte social através do Árvores da Vida. Parabéns, Fiat. Betim agradece por esse grande projeto que realmente tem trago uma qualidade de vida muito grande ao Teresópolis. Prazer em vê-lo. Prazer em vê-lo. Presidente, 10 anos depois, coincidindo com a sua posse, né, na presidência da Fiat, a gente vê uma semente que cresceu. Deu frutos, hoje dá sombra e dá um exemplo hoje para todas as empresas, mostrando que uma ponte entre as partes, sejam lá quais forem, é possível a gente integrar dentro da bandeira exatamente da sustentabilidade. É por aí? É por aí, sem dúvida nenhuma. É realmente emocionante ver essa árvore dar os frutos, a árvore da vida, com todo o conteúdo de uma história maravilhosa que foi desde o início, as dificuldades, o relacionamento e principalmente a integração das equipes. A equipe da Fiat foi muito dedicada, determinada, tiveram todo o apoio e o apoio da comunidade, e isso daqui foi realmente a semente que cresceu, germinou, cresceu e hoje dá os frutos. Acho que a integração entre a sociedade, as empresas, a livre iniciativa, é realmente um marco importante para fazer com que haja uma sustentabilidade profícua para as futuras gerações. Por fim, a gente vê que muros foram derrubados historicamente, ainda há muros a serem derrubados, a gente vê aí para cima. E vê um exemplo que é possível, né? É possível se unificar, é possível ter uma bandeira junto, é possível ter essa ponte. Eu acho que é um grande exemplo para demais empresas e, por que não, governos também, não? Sem dúvida. Esse projeto nasceu embrionário, cresceu e hoje realmente mostra que é possível, não só para a livre iniciativa, para a iniciativa privada, mas também para os governos, criar programas de sustentabilidade, não aqueles programas somente de doação, mas aqueles programas que realmente... Educação. De educação na base que fazem realmente a transformação social. Parabéns pelo grande exemplo. Obrigadão. Muito obrigado. Regina, ponte partida, como é que foi fazer essa ponte, bordar essa ponte? Eu acho que ela traduz mais uma ponte não de concreto, mas de flores, uma ponte artística unindo dois muros, quebrando paradigmas.
Foi bonito e, pelo visto, emocionante, não? É emocionante porque o trabalho do Árvore é um trabalho muito forte, né? E a gente conviveu meses com eles lá, né? Foram 4 meses, não é isso? 4 meses e a gente ensaiava lá, né? No outro reino, né? No jardim. E isso ficou impregnado na gente. Todo texto, nos seus textos poéticos, mas todo texto são textos de depoimentos deles, né? É a vida mesmo das pessoas que está aqui. E a leitura que vocês fizeram e interpretaram, né? E aí tem essa magia que é o teatro, né? Que é a arte, né? A doçura, esse belíssimo espetáculo. Você acaba conseguindo fazer um espetáculo de arte, né? Com o cotidiano. E esse foi o grande desafio, enorme desafio, né? De pegar um texto constitucional, institucional, né? E fazer dele um texto poético, né? Um espetáculo. Parabéns para você e para a sua equipe. E viva a Barbacena. Viva a Barbacena. Que é as suas origens, as nossas origens. É, claro. Tudo de bom. Obrigada a você. Uma rosa para você. Obrigada. Obrigado. Ô, São Paulo, se eu podia chamar para minha madrinha Marilu? Não, eu espero. Oi, madrinha. Aqui é o Vírus, pensa. Tá tudo bom, graças a Deus, madrinha. Tudo bom, graças a Deus, madrinha. Tá tudo bom, graças a Deus, madrinha. Ponta de areia, ponto final. Ela tem ajudado muito na qualificação, né, dos nossos adolescentes, também de alguns adultos, né? E além dessa qualificação, muitos deles têm sido encaminhados ao mercado de trabalho e também aquele período, né, que o adolescente está fora da escola, estão fazendo cursos, né, para que ele possa realmente, de fato, assim, buscar outras atividades além, né, da sala de aula. Nossa, é uma emoção enorme, assim, né? A primeira coisa que vem à mente é pensar esse percurso todo desses 10 anos e principalmente essas histórias de vidas que foram contadas aqui, que são todas histórias verdadeiras, e pensar em cada uma dessas pessoas, como que a vida delas foi transformada e a empresa também, né? Eu, dentro dessa junção entre os reinos, eu faço esse papel, estou nesse papel, né, de representação da Fiat ali na comunidade, e a gente aprendeu muito também ao longo desses 10 anos. Então, ver a realização, a gente idealizou esse espetáculo há 4 meses, né? Buscamos o ponto de partida como um parceiro, pelo histórico deles profissional, expertise de trabalho com jovens, né? Nessa parte de canto. Nós já tínhamos os jovens do canto coral no projeto e foi um grande desafio, assim, representou muitas horas de trabalho, ensaio, e é uma realização muito grande, né? E principalmente ver a carinha deles, assim, de felicidade, é uma satisfação. Minha saia, se tomar em conta, se tomar a praia, se eu tiver no tom, tomara que caia, se tomar em conta, se tomar a praia, se tomar em conta, se tomar a praia. Eu sou um amante da arte, amo música, amo teatro e tudo. Eu tinha muito interesse em fazer as oficinas, por saber que tinha canto, coral, dança, percussão. Me interessei pelo canto. E aí, me inscrevi. E dentre todos esses 4 anos que eu participo, tivemos a oportunidade de cantar com o cantor André Bocelli, que foi um mega evento, igual esse que estamos aqui nesta noite. O Árvore da Vida proporciona diversas oportunidades, como essa noite aqui maravilhosa. Se o poeta é o que sonha, o que vai ser?
dia do casamento é um momento único e especial, como você, noiva. E no estúdio Cláudia Guimarães, tudo sairá perfeito para você, damas, madrinhas e padrinhos. Agende sua visita e receba os cuidados em maquiagem e penteado. 3377-0388. Estúdio Cláudia Guimarães, onde seu sonho vira realidade.